Boa noite, Leandro, antes de tudo. Analisando os outros campeonatos estaduais, ninguém considerado grande tem 100% de aproveitamento ou começou o campeonato tão bem quanto o Atlético. Mas são só 5 jogos e eu queria que você falasse qual a sua avaliação do time até agora. Já está um time bom? Boa noite a todos. Na minha opinião, está jogando muito bem. 5 jogos aí, 5 jogos bem feitos. Cada jogo crescendo mais. Não é fácil ganhar os 5 jogos assim. Pode ver que nem um time grande, igual você falou, venceu assim. Sempre tropeça no time considerado pequeno. Isso é sinal que a gente está focado no trabalho. Leandro Nizete, falar nesse 100% de aproveitamento. É claro que está muito cedo para fazer uma comparação, mas você tem experiência de uma sequência longa de vitórias, um recorde reconhecido internacionalmente pelo Curitiba. O que fazer para não se deixar, de repente, se levar por esse bom momento, esse otimismo todo, essa euforia que a torcida principalmente tem? Primeiramente, não pensar em recorde algum, né? Eu acho que a cada jogo, pensar em cada jogo vencendo, bem concentrado, bem focado. Acho que no Curitiba a gente pensou assim também, time bem concentrado, bem focado. E no final ali que a gente foi vendo que dava para chegar no recorde ali, aí fomos levando mais a sério, fomos pensando mais, mas o atleta tem capacidade também para fazer o recorde aí sim. Ô, Leandro, você já falou sobre o time, né? Já fez uma avaliação. Agora, uma avaliação do Campeonato Mineiro. Estamos atingindo a metade da primeira fase. O campeonato, na sua opinião, ele é suficientemente... tem um bom nível técnico assim, para poder testar o time em termos de Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro? Algumas equipes, sim. Algumas equipes bem capacitadas, bem treinadas. Algumas não também. Acho que é normal dos estaduais aí, tá tudo nivelado assim. Mas a equipe está crescendo aí, espero que quando chegar nos jogos difíceis que vocês consideram aí, principalmente no brasileiro, a equipe está preparada para fazer grandes jogos também. Leandro, no próximo jogo contra o Nacional, o Cuca vai ser obrigado ali a mexer no setor que você joga, meio de campo, por conta da suspensão do Pierre. Já jogou um pouco ao lado do Serginho no último jogo já. Como você acha que vai ser essa disputa de posições, já que o Serginho tem uma característica totalmente diferente da do Felipe Souto, por exemplo? Ah, briga sadia. Igual estava sendo eu e o Souto aí, vocês sempre comentando, sempre lembrando dele. Acho que não vai ser diferente, não. Quem entrar vai dar o melhor de si para jogar no lugar do Pierre ali. Não é fácil, né? Um grande jogador, tem muita moral com a torcida. Mas dependendo de quem vai entrar, vai dar o melhor de si aí. Leandro, eu queria que você falasse aí a respeito dessa, já falando, né, do 100%, mas qual vai ser o tamanho do esforço do Atlético para manter esse 100%, já que é o único aí dentre os maiores do país? Esforço grande, né? Todo mundo vai querer ganhar, todo mundo vai querer vencer o time que é considerado imbatível, que eles comentam, né? Está ganhando todos, então é para quem é imbatido. Mas a equipe tem que estar focada, tem que estar concentrada, tem que estar treinando forte aí durante a semana. Eu ouvi bastante o Cuca aí, o que ele tem para dizer, né? E acho que é isso aí. Quase. Olha só, no ano passado você não estava aqui, claro, né? Mas imagino que teria acompanhado mais ou menos o desempenho das outras equipes e viu o drama que o Atlético viveu. Para você que estava de fora, ver uma equipe passando por dificuldades e tem um início de ano, depois desse período, tão bom, o que você acha que aconteceu? É difícil, né? Falar assim, não estava no momento aqui ano passado, mas vocês passaram um aperto aqui danado. Eu acho que não foi os jogadores também que chegou, tem 4 jogadores aí jogando, ajudou muito. Mas acho que a cabeça do jogador aí, acho que muitos jogadores que vieram de fora aí também, se adaptando melhor esse ano. Isso também está ajudando muito, o Guilherme, o Mancini aí. Mas acho que é isso aí mesmo, não tem muito para dizer muito não. Leandro, a gente está observando aqui em Minas, há alguns anos já, uns 2, 3 anos para cá, uma diminuição na média de público, não só nos Jogos Atléticos, mas em todos os jogos do Campeonato Mineiro. Na sua opinião, o que você atribui a essa queda do público? É difícil falar, né? O time grande vai jogar no interior, normalmente é para estar cheio o estádio, né? E ninguém comparece. Não sei se é valor de ingresso, alguma coisa assim, não sei se é caro aqui. Mas vamos torcer para isso melhor aí. Mas, independente se está cheio ou não, a gente tem que estar preparado para jogar. O Leandro, é claro que, em dado momento da competição, pode acontecer do Atlético ser derrotado.
mas entre vocês existe uma conversa de prolongar, quem sabe, essa invencibilidade pelo maior período possível? Sim, o pensamento é prolongar, é demorar para perder, lógico. E se a equipe se manter concentrada, igual está tendo nos jogos aí, superação, vontade, aí, esse jogo mesmo, aí, não estava na técnica, mas fomos na força, aí, conseguimos. É manter focado mesmo aí, e ficar o máximo possível sem perder. Leandro, e esse nacional aí? Vocês já conversaram alguma coisa sobre esse time que vocês vão enfrentar? Que vai ser um aí para tentar derrubar essa invencibilidade que você acabou de falar. Falaram pouco para nós ainda, mas deu para ver. Jogaram contra o Cruzeiro, jogaram contra o América, a gente assistiu. Estava numa situação ruim, mas já falaram que já melhorou, já trocou treinador, trocou jogadores, já teve uma evolução boa. Então a gente não pode bobear, não. Tem que ir para cima lá e conquistar a vitória. Leandro, o Atlético é muito conhecido pela força da torcida aqui em Belo Horizonte. Você chegou agora e não jogou ainda pelo Atlético em Belo Horizonte. Você está ansioso, já que o Independência está ficando pronto, o Mineirão fica pronto no fim do ano. Já tem uma expectativa de jogar aqui para a torcida daqui? Muito. Ansiosíssimo. Vem jogar contra aqui no Mineirão não era fácil, não. Casa cheia, torcida, o jogo todo apoiando, gritando. Quero sentir, ver como que é também aí. Deve ser maravilhoso aí. Vamos torcer para brevemente a gente já ter esse gostinho aí. Donizete, o fato de o Atlético ter tomado poucos cartões amarelos, apesar da suspensão do Pierre, facilita o trabalho, ajuda nessa sequência de vitórias? Sim, é entrosamento, né? A equipe aí mudou pouco. Mudou agora nas últimas rodadas, que teve por causa de lesão. E a equipe que não toma cartão, acho que é bom demais. Eu, principalmente, mesmo. Estou numa fase boa, sem tomar cartões. Curitiba tomava muitos cartões errados. Esse ano, 5 jogos sem nenhum cartão, para mim está sendo maravilhoso e que a equipe vai crescer muito aí sem tomar cartão. Leandro, uma marca que começa essa semana a Copa do Brasil, não é para o Atlético, mas você ano passado chegou até a fase final da competição pelo Curitiba. Você tem procurado passar isso para o pessoal para tentar corrigir provavelmente algum erro que aconteceu? Você tem conversado sobre isso lá dentro, vestiário? Principalmente esses apagão que está acontecendo com nós, né? Segundo tempo aí, Copa do Brasil não tem vacilo, né? Você perdeu, está fora. Então tem que entrar forte, firme, sem dar bobeira, porque não tem mais outra. E o Leandro, ao mesmo tempo o Atlético é o clube do Brasil que mais participou da Copa do Brasil até hoje. Você pode relembrar da campanha do ano passado para trazer aqui para o Atlético e, quem sabe, ter uma boa projeção nesse campeonato esse ano? Eu, particularmente, joguei 4 Copas do Brasil. Cheguei numa semifinal e na final. É o que eu falei, é vontade, determinação, é focado, sempre concentrado. E as oportunidades que tiver, concluir em gols. E não perder fora, né? Acho que você começando fora os jogos aí, empatando ou vencendo, acho que é bom demais para casa. Galo, galo.